Cafezinho aí, galera. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Aí, galera, ó. Colocamos essa peneira aqui, ó, pra ver se os patos param de comer aqui o broto do pé de banana. Era dois, né? Aí os patos comeu. Agora botamos essa peneira aqui pra ver se resolve. Os bichos foi bicando o pé de banana ali embaixo ali até cair. Uma amora, como é que tá ficando bonito e agora? As canas caindo aqui, ó. As canas caindo. Ó. Rapaz que me deu, eu plantei ela, disse que é docinha. Ó. Aí, ó. Aí, quiabo também, ó, pé de quiabo. Pezinho de boldo, ó. Tamanho de jabuticabazinho, ó. Uh. Outro aqui, ó. Jabuticaba tá dando uns brotinhos agora tudinho. Deu uma capinada aqui, ó. Mais ou menos. Só pra tirar um pouco do excesso do mato. Tá dando nem pra ver os pés de fruta. Aí, pessoal, ó. O Lucas capinou aqui o quintal, tá vendo? Tava cheio de mato. Não deu pra mim gravar antes aqui, que eu acabei ficando intertida ali. Aí eu acabei esquecendo de gravar aqui essa parte dele capinando. Aí agora tá bonitinho, tá vendo? Dá pra ver os pezinhos de fruta tudo certinho. E agora ele tá terminando de tirar aqui essa areia aqui, ó. Que a gente iniciou e não terminou. Tá vendo? Que tem que tirar isso aqui pra poder ficar tudo niveladinho pra fazer a varandinha, tá vendo, ó? Oi? Aí fica tudo certinho. Bora! Aí daqui a pouco eu vou ir mostrando pra vocês. Hoje aqui mais um dia tranquilo na roça. Só que a gente tá com uma novidade pra vocês. Lucas aqui, ó. Olha, gente, quem nasceu. Olha, gente, que gracinha. Ainda tá pra sair mais, filhotinhos. Tá tudo assim, com a casquinha quebrada, já pra sair mesmo.
Aí a gente não quis tirar porque a gente tá esperando ele sair sozinho, né? Mas olha só o tantinho de patinho que nasceu, coisinha mais fofinha do mundo. São 11 patinhos. Olha. Que gracinha. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. O ovinho da perua também já tá saindo. Vou botar descascadinha pra sair já também. Tá quase nascendo. Aí daqui a pouquinho eu vou ali em cima, vou mostrar pra vocês. Tentar, né? Mostrar pra vocês o ovo. Porque elas estão muito bravas. Já quebradinho, já pra sair. Ô, Motião ali, ó. Aí, galera, tem mais um aí, ó. Onde é que nós botou aqui, ó? Pra poder esquentar, mas não tô achando que tá esquentando é nada. Você podia deitar com eles lá na cama, amor. Ah, pegando na sua cara, cara. Aí, seu pai vai tomar? Toma. Aí, galera, a mulher vai fazer um caldo de aipim aí hoje, ó. Oh. Você mandar esse vídeo pro seu pai. Aí, galera, ó, tirando a lenha aqui, ó. Ó. Carregando lenha aqui na caminhonete pra poder nós fazer uma fogueira lá hoje, ó. É o pré-São João. Aí, pessoal, ó, a gente fez aqui um caldinho de aipim. Marília, Mari, ó, que delícia. Mari tá ali só lavando a louça. Dá já aí, Mari. Mas já era o nome do dia. É. Marco tá aqui, ó, só arrumando a serra dele. Lucas já tá ali comendo a serra dele. Aí, ó. Ai, que delícia. Vou gravar aqui pra vocês, gente. Olha ali que eles estão... Hoje a gente vai fazer uma fogueira aqui, ó. De... um São João antecipado, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Os patinhos, tudo perto. Meus bebezinhos tá ali, penduradinho, ó. Não sei se vai dar 6G aqui, ó. Dentro da caixa de isopor. Tudo na luzinha ali, se esquentando. Meus filhotinhos, daqui a pouco eu vou ali olhar eles. A fogueirinha que eles fizeram aqui, olha. Fogueirinha, fogueirona. Aí que beleza. Daqui a pouco a gente vai acender, eu vou mostrar pra vocês aqui. Aí, galera, ó, quentãozinho aí, ó. Receita aí de manhinha aí, ó. Manhinha Silênia. Ó. Eu tô fazendo bagulho de vocês aí, mano. Se vira vocês aí. Ó, agora que ela vai fazer o melaço aqui, ó. Vai jogar a mistura ali. Eu não quero comer. Bora, rapaz! Cabrunco. Aí, ó. Virei, galera. Ó, a galera tá animada pra fazer a fogueira, ó. A Biluzinha aí, ó. Ei, Bilu! Ó. Ó, Marília na área. Marília falou que vai tomar todas, gente. Disse que o médico liberou. Aí, cadê o peixe, mano? A menina sumiu com peixe. Aí, galera. A pessoa que pode fazer merda. A pessoa que pode Aí, galera. Aí chega dois. Uma fogueira aí, ó. Pegando fogo, ó. Vai junto. Ó. Galera, fogueirinha, estamos comendo um quentãozinho, tomando um quentãozinho. A mulherada vai fazer um peixinho pra nós comer aí. Esse aqui,
Essa cadeirinha que nós vamos botar na montanha. Ih, malandro, ninguém botar uma na cabeça, eu vou te ferrar e você tem que usar. Não, então pronto, pô. Aí tá aí, pá. Aí tá aí, tu gosta de tomar sua cerveja. Aí tu chega, pô, hoje não vou beber não, quero ficar tranquilo. Aí tu vai lá, em meio de 6 pessoas que bebem. Ah, um exemplo. Bebendo, olha só, vai botar um mini bebendo, pastel. 6 pessoas. O dia inteiro, você tomando, não botar uma água, um refrigerante, ou você pode beber, você não vai dizer, mas vai chegar no final do dia. Mas se ele chegar, por exemplo, não vai tomar uma. se eu não tiver vinho, não adianta assistir, não, não vou não. Se não tiver. Não, mas quem gosta de cerveja não tem que saber. Caralho, velho, deu uns 4 metros, não deu mais. Olha, galera. Olha a altura que tá aí, sim. Olha. Fogueirona. A galera animada aí, ó. Ui, eu tô sozinho. Olha a altura da fogueira, comparado a Mari. Tá quentinho. Recebi uma carta, quando ela eu abri, vi que veio de longe de Araguari. Um convite de festa que era pra nós ir, eu e meu parceiro.